Oi oh, gente, infelizmente um ator humorista super querido no mundo inteiro, dentro e fora da TV e do cinema, infelizmente partiu. Richard Belsen era conhecido por suas apresentações em stand-up nos Estados Unidos e em várias partes do mundo. E por mais de 20 anos viveu o detetive John Mush na série super famosa da Globoplay, Law and Order. O ator, que morava no sul da França, morreu aos 78 anos de idade, o seu C representante, mais célebre em Laura Forest, ele começou seu trabalho em 1993 e até 2016 fez o mesmo papel. Ele fez várias outras séries, foi convidado para participar de filmes com muita gente famosa e, infelizmente, partiu aos 78 anos de idade. A causa da morte não foi revelada. Blog social Notícias. Tchau, tchau.